Fala pessoas, tudo bem com vocês? Galera, no vídeo de hoje eu ensinarei quatro mágicas, acho que foram quatro mágicas que eu fiz agora na performance, utilizando uma moeda. O legal dessas mágicas é que o segredo de todas elas, o segredo de todas essas performances é o mesmo. Então, se você souber fazer uma, você vai saber fazer todas as outras. Perfeito? Mas antes de ir pro tutorial, eu tenho um aviso a dar a vocês. Nos últimos dias eu venho recebendo mensagem perguntando como que eu faço para evoluir na mágica, onde eu posso adquirir conhecimentos mais avançados, onde eu posso aprender mágicas mais avançadas, mágicas profissionais, dicas de apresentação e coisas do tipo. E a resposta para todas as pessoas que me perguntam isso é indicar livros, indicar DVDs profissionais de outros mágicos para poder evoluir e aprender novas técnicas mais avançadas. E pensando em vocês, a todos vocês que têm essa dúvida, eu estava pensando em criar um site onde eu venderia livros, os DVDs de mágicas profissionais, para vocês poderem aprender a adquirir novos conhecimentos de mágica. Pois tem mágicas que a gente não pode ensinar aqui no YouTube, pois tem direitos autorais, são mágicas compradas, mágicas mais evoluídas, e a gente não pode ensinar aqui abertamente a público. Então a gente tem que indicar livros, indicar DVDs para vocês aprenderem melhor. Mas no momento eu não tenho condições de manter um site e vender esses conteúdos a vocês. Então, caso vocês queiram comprar DVDs de mágica, comprar livros e conteúdos de mágica para vocês poderem evoluir, eu vou deixar aqui embaixo o primeiro link na descrição, o grupo do canal, desse canal aqui do WhatsApp, e você tenta entrar em contato comigo pelo link para poder vender esses DVDs diretamente a vocês. Perfeito? Então, se vocês quiserem evoluir na mágica, entre no grupo do WhatsApp, procure o meu número lá, meu nome é Guilherme, prazer, Guilherme. Manda mensagem para mim que eu venderei os DVDs diretamente a vocês. Perfeito? E se você é novo no canal, não se esqueça de clicar no botão de inscrever-se, ativar o sininho e clicar em gostei para não perder mais nenhum vídeo aqui do canal. Perfeito? Mas agora sem mais enrolação, vamos ao tutorial de todas essas mágicas aí. Galera, para realizar todas essas mágicas que vocês viram no início do vídeo, vocês vão fazer o mesmo movimento, mas para fazer o movimento você precisa de um pequeno gimmick que eu vou ensinar vocês a fazer agora. Não sei se vocês assistiram a mágica onde eu faço a restauração do elástico, que eu faço um pequeno gimmick utilizando o elástico. Caso você não tenha visto, eu vou deixar aqui em cima no card. É basicamente a mesma coisa. Você vai pegar um elástico, perfeito, e vai pendurar uma moeda nele. Aqui, ó, não sei se vocês estão conseguindo ver perfeitamente. Mas é simplesmente um elástico e uma moeda presa no elástico. Para fazer o gimmick, vocês vão precisar de uma moeda, um elástico, durex e cola. Eu não sei se a cola é necessária, mas eu utilizei cola para ficar bem firme o elástico na moeda. Perfeito? A primeira coisa que você vai fazer é simplesmente esticar o elástico, certo? Vai deixar ele mais ou menos assim e vai passar uma fita durex aqui. Então você vai pegar o elástico e vai simplesmente esticar ele e vai passar uma fita aqui em volta, perfeito? Certifique de deixar uma pontinha para fora, que ela será bastante importante para evitar que o elástico escape da moeda, perfeito? Então você vai fazer isso daqui, ó. Então vocês vão fazer isso daqui, ó. Vocês vão simplesmente pegar a fita e vão passar uma volta deixando uma pontinha para fora, perfeito? E essa pontinha você vai dobrar para dentro, mais ou menos assim, e vai continuar passando a fita. Então você vai prender a pontinha também. Por quê? Porque se você simplesmente deixar assim e prender na moeda, de tanto que você vai ficar esticando o elástico, ele vai escapar. Deixando uma pontinha para dentro e prendendo, quando você puxar, vai estar preso, porque a pontinha vai estar dobrada. Então, essa parte da pontinha para dentro evita que o elástico escape do durex. Perfeito? Então você vai simplesmente dobrar a pontinha para dentro e vai continuar passando o durex. E depois que você terminar, vai ficar mais ou menos assim, perfeito? A pontinha dobrada e o durex em volta. Vai ficar mais ou menos isso daqui. Depois que você fez isso daqui, você agora vai prender na moeda. Então você vai pegar a moeda, escolher um lugar da moeda, perfeito? E vai simplesmente pegar a cola, pingar na moeda e colocar o negócio em cima e esperar secar. Depois que você pingou a cola na moeda e colou o durex, o elástico que está preso no durex na moeda, vai ficar mais ou menos assim, perfeito? E depois, só para reforçar, para deixar mais preso, você só pega mais um pedacinho de durex, passa aqui em volta e corta o excesso para deixar a moeda vista de frente bem natural. Que no caso aqui eu não cortei, perfeito? Só cortar. Galera, eu fiz o gimmick aqui, mas a cola ainda não está seca. Então eu fiz uma gambiarra aqui, eu fiz outro. Só que dessa vez eu passei vários durex em volta. Em vez de colar,
eu passei várias fitas assim em volta da moeda só para prender o elástico mesmo, para poder fazer o tutorial aqui para vocês. Pois está quase chovendo, já é final de tarde, daqui a pouco escurece, então eu tenho que fazer esse tutorial antes que a chuva chegue, perfeito? Então eu simplesmente passei vários durex. Mas não é recomendado fazer isso, faz com a cola para a moeda parecer mais normal, porque se você fizer a mágica com a moeda toda zoada assim, com vários durex, a pessoa vai achar um pouco estranho, perfeito? Então vamos agora pro tutorial da mágica. Depois que você já tem o gimmick pronto, você vai simplesmente deixá-lo no punho, perfeito? Então você vai simplesmente deixá-lo aqui no seu punho, vai ficar mais ou menos assim. Galera, sempre que eu vou fazer mágica com elástico, eu utilizo o relógio para simplesmente prender, pois nessa mágica eu vou ter que esticar o gimmick, eu vou ter que segurar a moeda assim. E se eu não tiver com um relógio, pode correr o risco do elástico simplesmente escapar, ele simplesmente sair da minha mão. Então eu utilizo o relógio simplesmente para prender. Mas caso você não tenha um relógio, pode ser uma pulseira. Se você não tiver uma pulseira, pode ser outros elásticos, perfeito? Mas se você não quiser também, tanto faz. Eu só faço isso para ter certeza que o elástico não vai escapar, perfeito? E eu gosto do relógio também, pois você pode esconder a moeda aqui embaixo, perfeito? Então depois da mágica você pode mostrar sua mão vazia, então eu posso ficar assim o tempo todo, ou simplesmente chegar na pessoa e falar: eu posso fazer uma mágica pra você? E aí você tá natural, sem nada na mão e sem nada no punho também, pois ele vai estar escondido aqui dentro. E a primeira mágica que eu vou ensinar aqui agora pra vocês é o do Color Change da moeda, que você troca uma moeda pela outra só com o passar da mão, perfeito? E pra fazer isso, você vai simplesmente esticar a moeda do gimmick, que tá na sua mão, e vai segurar nessa posição, perfeito? Vai segurar simplesmente normal, como se você simplesmente estivesse segurando uma moeda. E a moeda pela qual você vai trocar, você vai segurar com a outra mão nessa posição aqui. Você vai meio que fazer uma empalmada, certo? Você vai deixar a moeda nessa posição. E para fazer a mágica é simples, você vai simplesmente vir com a mão pela frente e vai trocar. Então o elástico, a moeda está presa no elástico, então só de você soltar, a moeda vai voltar. Então é só você vir pela frente, tampar a moeda. Quando você tampar a moeda, você vai soltar e vai pegar a outra moeda, perfeito? E visto de frente vai ficar mais ou menos assim, certo? Então essa é a mágica do Color Change com a moeda. Galera, para realizar a mágica que a moeda atravessa o copo é simplesmente a mesma coisa. Você vai segurar a moeda na mesma posição, certo? E vai ficar com ela aqui no topo do copo, perfeito? Vai ficar ela assim. Então vocês vão estar com a moeda aqui no topo do copo, perfeito? Com ela meio que empalmada e a moeda do gimmick aqui na sua outra mão. Então você vai vir aqui por baixo e quando você soltar essa moeda, você vai soltar essa daqui ao mesmo tempo, perfeito? É, aqui eu tô fazendo com uma moeda de R$ 1 e aqui com uma moeda de 50 centavos só para representar para vocês, perfeito? Então, quando vocês forem fazer de verdade, utilizem a mesma moeda para não dar diferença na hora da apresentação, certo? Então você vai estar com uma moeda aqui e a outra aqui. Quando você for fazer a ilusão de atravessar, você vai soltar essa moeda e essa daqui ao mesmo tempo. Então vocês vão fazer mais ou menos isso daqui, ó. Vocês vão vir aqui por baixo, quando soltar, você solta essa daqui ao mesmo tempo, perfeito? E é assim que se realiza a mágica que a moeda atravessa o copo. Galera, para realizar a mágica que a moeda atravessa a mesa, é basicamente a mesma coisa. Você vai estar com a moeda assim, certo? E quando você der a ilusão que ela vai atravessar, é só você soltar a moeda de novo, perfeito? E depois você vai estar com uma segunda moeda embaixo da mesa, você vai simplesmente pegar e mostrar para a pessoa, certo? É, na apresentação eu dou a ilusão de que estou realmente pegando a moeda. Então eu estou com a mão com a moeda empalmada, assim, perfeito? Eu venho com a moeda, mostro a moeda para a pessoa, certo? E faço este movimento aqui, ó, certo? Depois eu venho com a moeda empalmada embaixo da mesa, venho com essa daqui por cima da mesa e faço, ó, eu vou simplesmente atravessar. Quando eu fizer a ilusão de atravessar, é só soltar a moeda, perfeito? E depois você tira a moeda debaixo da mesa e mostra para a pessoa. Galera, durante a performance eu faço outra mágica onde eu faço duas moedas virarem uma só. Essa mágica ela é bem legal, dá um impacto muito grande e você faz com a moeda do espectador, o que torna a mágica melhor ainda. Mas essa mágica é um pouco mais complicada de fazer, como eu disse, você utiliza a moeda do espectador e precisa de alguns movimentos secretos que eu tenho que explicar um pouco melhor para você. E para esse vídeo não ficar muito longo, eu vou fazer essa mágica, eu vou ensinar essa mágica em outro vídeo, perfeito? Então, caso vocês queiram aprender essa mágica, deixa aqui embaixo nos comentários
que se der tudo certo eu trago pra vocês quinta-feira. Mas a mágica ela é bem legal, você vai pegar duas moedas, certo? Duas moedas iguais, vai perguntar pra pessoa qual é o seu nome? Ela vai falar, sei lá, é João. Aí você fala, então coloca um J de João na moeda. Perfeito, ele vai colocar um J de João na moeda. Aí você pergunta qual é o seu nome, ela vai falar, sei lá, Amanda. Aí ele vai colocar o A de Amanda na outra moeda. E depois com um simples movimento você faz o J e o A que estava escrito em moedas diferentes ficar em uma moeda só, como vocês viram na performance. Então caso vocês queiram aprender, deixa aqui embaixo nos comentários que eu trago pra vocês a revelação dessa mágica e ensino passo a passo pra vocês. Pois se eu ensinar nesse vídeo, o vídeo vai ficar muito longo, vai ficar longo de verdade, porque precisa de várias técnicas e de vários misdirections que eu tenho que fazer pra mágica dar certo. Então galera, espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Se vocês gostaram, não se esqueça de clicar no botão de inscrever-se, ativar o sininho e clicar em gostei para não perder mais nenhum vídeo. Se vocês querem evoluir na mágica, querem aprender mágicas profissionais, querem saber nível mais avançado de mágica, me procura no grupo do WhatsApp que eu vou deixar aqui embaixo na descrição e tenta comprar DVDs para vocês evoluírem de verdade. Perfeito? Muito obrigado a todos que estejam assistindo o vídeo até aqui e até a próxima. Olá pessoas, tudo bem com vocês? Galera, no vídeo de hoje eu ensinarei